Ai, meu Deus, eu preciso amadurecer. Nossa, como eu preciso amadurecer. Você já se sentiu assim? Você já se sentiu se relacionando como uma criança? Como alguém que não tem domínio das suas emoções? Como alguém que não sabe se comunicar? Como alguém que sai agindo desenfreadamente e depois se arrepende? Você sabia que muitos dos problemas de relacionamento é porque a gente costuma se relacionar a dois como duas crianças e não como adultos? Meu nome é Janda Siqueira, eu sou psicóloga e hoje eu tô aqui para te trazer essa reflexão na Semana do Dia dos Namorados. Será que você se relaciona como adulto? Ou será que nos seus relacionamentos você se comporta mais como uma criança? O que que seria se relacionar como uma criança? A criança, ela é autocentrada. Então, só por isso, ela já tem a sensação de que tudo é sobre ela. Ela acha que os outros estão pensando nela o tempo inteiro, a criança, ela precisa de cuidados o tempo inteiro. Ela acha que é obrigação das pessoas atenderem às necessidades dela, até porque ela mesma, ela é dependente. A criança, ela é oficialmente dependente e faz parte. Faz parte que ela tenha alguém responsável por ela e alguém que esteja sempre pensando no que é melhor para ela, porque ela não tem esse discernimento. E aí, você vai lá para sua vida adulta e você se vê agindo como uma criança. O que que seria um adulto que se relaciona como uma criança? É aquele adulto que não sabe se responsabilizar pelas suas necessidades, que não se responsabiliza pelo que fala, que acha que os outros têm que cuidar dele, que acha que os outros não podem frustrar ele. A criança, ela não lida bem com frustração, ela fica com raiva da mãe que manda ela ir tomar banho na hora que ela quer brincar, ela fica com raiva da mãe que vai trabalhar e não fica com ela, ela fica com raiva do outro que não foi na festa de aniversário dela. Ela fica com raiva quando alguém não empresta um brinquedo para ela. Ela acha que o mundo deveria servi-la, que o mundo tem a obrigação de não fazer ela entrar em desconforto. Isso é um padrão que, se você não vai amadurecendo ao longo do tempo, a criança, ela é assim porque tudo bem ser assim. Conforme ela vai crescendo, ela vai experienciando coisas que vão mostrando para ela que nem tudo gira ao redor dela, que a vida não é só sobre ela e que as pessoas não vivem para ela. Isso é saudável. Ela precisa fazer esse movimento natural para ela entendendo, quando ela vai chegando ali na adolescência, na vida adulta, que é cada um por si mesmo, que cada um é responsável por si. Quando esse movimento não acontece, é como se ficasse uma lacuna ali na relação dela com a família, dela com ela mesma, que ela vai para os relacionamentos e ela realmente espera que alguém faça por ela exatamente aquilo que deveriam ter feito geralmente, ou é quando ela teve muita superproteção, ou quando ela foi muito negligenciada. Ela fica com essa lacuna de não ter tido um processo natural de amadurecimento. Ela vai lá para a vida adulta e se relaciona como se o parceiro ou a parceira dela tivesse que fazer tudo isso que uma mãe faria. E aí, o que que ela faz? Na prática, como é que isso funciona? Sabe aquela pessoa que no relacionamento acha que o namorado não pode deixar ela frustrada nem por um segundo? Ele tem que ir em tudo que ela chama, ele não pode dizer não, ele não pode mostrar pra ela: olha, um comportamento que você fez não foi legal pra mim. Ela acha que as pessoas têm obrigação de saber o que ela pensa, de saber o que ela sente e de fazer por ela coisas que ela mesma pode fazer. Por exemplo, imagina que você tá numa relação e o seu namorado diz: ó, hoje eu não, hoje é sábado e eu não vou para sua casa não, eu vou fazer outra coisa, vou ficar em casa, vou sair com os meus amigos. Aí o que que ela diz? Você vai me deixar sozinha? Um sábado à noite? Aí ele diz: não, eu tô dizendo que eu vou encontrar os meus amigos. E aí ela faz um show. Por quê? Porque ele não pode deixar ela sozinha. Isso é reagir como? Como uma criança. Por quê? Porque ele não tá deixando ela sozinha, ele tá dizendo que não vai encontrá-la. Se ela vai ficar sozinha, de quem que é a responsabilidade? É dela. Ela pode dizer: ah, então já que você vai encontrar os seus amigos, eu vou fazer outra coisa, eu vou sair com minhas amigas, eu vou ver um filme, eu vou, sei lá, fazer qualquer coisa sozinha. Mas o que que ela faz? Você está me deixando sozinha. Porque a criança, quando a mãe não está com ela, de fato ela tá sozinha. Porque ela precisa de alguém para estar com ela. Você não é criança. Então você não precisa de alguém te assistindo o tempo inteiro. E aí, o modo natural da criança é o quê? Fazer birra. Qual é o formato da birra? Na criança, ela chora, ela grita, ela bate, ela agride. E muitas vezes, você aí na vida adulta se comporta como uma criança assim.
você faz birra quando você fica sem falar com a pessoa. Você faz birra quando você começa a xingar ela todinha porque ela não fez o que você queria. Você faz birra quando você começa a culpar a pessoa pelo que você tá sentindo. Ah, então você tá me deixando sozinha logo hoje, num dia que eu queria que você ficasse comigo. E aí você joga toda a culpa pra cima da pessoa daquilo que você tá sentindo. Isso é agir como criança. O que que um adulto faz? O adulto, eu gosto sempre de uma analogia que faz muito sentido e eu espero que faça sentido para você. O relacionamento de dois adultos é o quê? São duas pessoas de mãos dadas seguindo para a vida. Essas pessoas, elas se unem e elas vão para a vida como? Cada um tem o seu objetivo, cada um é um ser unitário e eles compartilham uma parte da vida, uma parte realmente significativa e eles vão indo para a vida. Eles não ficam olhando um para a cara do outro 24 horas, um cuidando da vida do outro 24 horas. Isso aqui não é um relacionamento saudável. E também não é estar aqui e um estar em cima do outro, como se um estivesse sempre sendo o outro automaticamente. Vocês são uma coisa só. Não, vocês não são uma coisa só. Vocês são duas pessoas que um não fica atrás do outro, porque aqui tem alguém na frente e alguém atrás. Alguém que vai no comando é alguém que se escolhe. Também não é essa a ideia. A ideia são duas pessoas que aparecem igualmente, que têm igualdade na relação. Os dois têm voz, os dois têm desejos, os dois têm objetivos individuais e comuns. E aí vocês vão para a vida. Qual que é o objetivo? Criar uma parceria adequada para os dois, de acordo com o que ambos querem para a vida, e criar um objetivo para onde vocês querem ir. Essa é a ideia de um relacionamento saudável, em que cada um se responsabiliza. Não são duas crianças, porque às vezes a gente se comporta como um bibelô. Eu sou um bebezinho que você tem que cuidar de mim, não me deixe sentir dor, não diga para mim nada constrangedor, porque eu não aguento, eu não posso me frustrar. E aí, sabe qual é a consequência disso? Você não consegue criar no seu relacionamento um espaço saudável e maduro para comunicação. As crianças não têm material suficiente, não tem recurso suficiente para se comunicar de uma forma clara. Olha, eu não gostei disso. Eu preciso que você aja mais de outra forma. Isso aqui que você fez me fez sentir como se eu estivesse sendo negligenciada. Enfim, a criança não tem esses recursos. O adulto tem. Então, se relacionar como um adulto é saber se comunicar, é saber expressar sentimento, é saber expressar necessidades. Suas necessidades são suas e elas precisam ser comunicadas. Seu parceiro não tem obrigação de saber. Suas dores são suas, seus traumas são seus. E o outro não tem obrigação de carregar e resolver suas dores, curar suas feridas. Não é do outro essa responsabilidade. É sua. Então, quando você cria esse espaço para poder falar sobre o que quer, o que não quer, o que ficou bom, o que não ficou, isso é um relacionamento adulto. Tem gente que não consegue ouvir uma crítica. Que quando é criticado no sentido de, olha, fulano, você fez uma coisa que eu não gostei, ai, então você tá dizendo que eu não presto para nada, que eu sou um lixo. Não, peraí, eu não tô dizendo isso, eu tô dizendo que isso que você fez não foi legal para mim. Mas aí todo esse drama é uma forma de manipular para que o outro se sinta culpado por ter feito você se sentir mal. Isso é criança. Se é adulto, é criança. O adulto, ele entende que o outro pode não gostar de alguma coisa. A criança não entende, porque a criança se sente muito rejeitada quando alguém vem e diz: isso que você fez não foi bom. Ela cai. Por quê? Porque ela não tem estrutura. Agora, você, enquanto adulto, você tem. Basta que você saiba disso. Você não é um bibelô, um bebezinho. Um bebezinho que tem que tomar todo o cuidado do mundo. Não, você aguenta. Escuta uma crítica, é ruim? É, mas sustenta. Não, tá, deixa eu entender. Por que que você não gostou disso? Me fala. Vamos alinhar. Tá, como é que ficaria melhor para você? Ah, ó, deixa eu te falar, falando, eu tenho uma dor aqui de abandono, ou já fui traído, eu sou inseguro mesmo, porque eu já vivi coisas que construíram em mim essa insegurança. Então, às vezes, pode ser que eu tenha ciúmes de você, fulano. Porque eu tenho minhas questões. Posso dividir isso com você? Posso te dizer que comportamentos você tem, que são gatilhos para mim, para que me remetam às minhas dores do passado? Isso é um adulto falando, é assumindo as dores dele. E não, ah, você não me valoriza, você vai me trocar por outro. Não, peraí. Isso aqui já é projeção minha.
Então, o adulto se responsabiliza. O adulto não se comporta como bibelô. Então, eu espero que nessa semana do Dia dos Namorados você reflita um pouco sobre isso e veja se você tem se comportado de uma forma imatura. E se sim, se você identificar assim, realmente, eu tenho sempre a sensação de que meu namorado tem que me atender em tudo, de que ele tem que estar sempre comigo, de que ele tem que adivinhar minhas necessidades. Pensa nisso e procura uma terapia. Vai identificar de onde que você criou esse padrão. É muito possível que tenha sido na sua infância. Ou você teve mais do que deveria e seus pais não deixaram você criar a sua autonomia, ou você não teve o apoio que você precisava na época de ser dependente, que obrigou você a ser independente rápido demais. E agora na vida adulta você está querendo voltar à fase. Agora eu não quero mais cuidar de mim, eu quero alguém que cuide de mim. Isso não é saudável para nenhum dos dois. E aí, como é que você se sente com esse vídeo? Você se identifica? Você acha que você se relaciona como adulto, como uma criança? Me conta aqui e compartilhe com alguém que você acha que se beneficiar desse vídeo. Quem sabe assim essa pessoa não tem alguma reflexão, procura terapia. Me conta aí. E até a próxima.